E aí, galera, beleza? Estamos começando mais uma semana do ParashaCast, a sua porção semanal da Torá. E aí, galera, beleza? Eu sou o pastor Paulo Cavallini e nós estamos em mais um episódio do ParashaCast. Hoje nós vamos continuar o estudo do livro de Levíticos e nós vamos falar a respeito da segunda porção, que é a porção Tzav. Tzav, que significa ordena em hebraico. E essa porção vai abordar do capítulo 6, versículo 8 de Levíticos, até o capítulo 8, no versículo 36. Se você quiser se aprofundar um pouco mais, você também poderá ler a porção de Jeremias, no capítulo 7, no versículo 21, até o capítulo 8, no versículo 3, e também capítulo 9, 23 e 24. Além de ler também a porção do Novo Testamento, de Marcos, no capítulo 13, do versículo 1 ao versículo 37. Bom, é isso aí, galera. A porção de hoje, ela é uma porção muito importante para todo um contexto do judaísmo e, claro, também para entender algumas coisas e algumas revelações superiores que estão dadas a nós e que nós convivemos dia a dia com ela, obviamente, mas que muitas vezes nós não entendemos na sua plenitude. E eu acho que hoje vai ser bem legal para tirar algumas dúvidas da sua cabeça. Então, eu quero falar hoje para vocês sobre a Parashá Tzav. Essa Parashá, ela começa exatamente aonde o Senhor, ele explica para os sacerdotes os tipos de sacrifícios, né? Nós sabemos que na lei existem vários sacrifícios e muita gente pergunta, pô, mas como que era esses sacrifícios na época da lei? Para que que eles serviam? Para que que eles eram importantes? Por que que eles aconteciam? E hoje em dia, será que nós temos que continuar sacrificando ao Senhor? O judeu continua sacrificando? E nós, gentios, que acreditamos em Jesus, é necessário entregar um sacrifício? É necessário continuar com as entregas, como está lá no livro de Levíticos? Né? Muitas pessoas até zombam desse livro na Bíblia, né? Porque fala que é o açougue de Israel, né? Misericórdia, as pessoas não sabem o que falam, porque cada segredo contido no livro de Levítico é muito importante e possui uma revelação muito superior para aquilo que Deus tem para derramar sobre nós, sobre o seu povo. Então, galera, é o seguinte, a primeira coisa que eu quero explicar para vocês é que sim, existia diferença de sacrifícios na Torá. Todo mundo acha que holocausto era tudo igual e que holocausto era tudo para remissão de pecado, né? Mas na verdade, não é assim. A palavra, ela nos conta que existiam alguns tipos de sacrifício. Mas antes de nós explicarmos esses tipos de sacrifício, eu quero explicar para vocês a essência, a base, o princípio dessa lei. Lembra que nós falamos alguns episódios atrás que toda lei ela possui um princípio? E esse princípio ele é imutável. Então, já respondendo outra pergunta que eu fiz também no começo do episódio, sim, nos dias de hoje nós precisamos viver o livro de Levíticos e consagrar esses sacrifícios ao Senhor. É claro que não mais da mesma forma prática como os judeus entregavam, levando um animal, matando-o, derramando o seu sangue, aspergindo sobre a nossa cabeça, e isso não é mais necessário. Agora, os princípios da lei e aquilo que ela pode nos ensinar principalmente, isso é imutável e isso é diante de Deus uma bênção e o agrada. Para você ter uma ideia, a palavra sacrifício em hebraico, ela vem da raiz korban. E korban em hebraico original significa aproximar-se, aproximar. É aquilo que aproxima
dois polos. Então, nós podemos afirmar que o Corban, que o sacrifício, é aquilo que nos aproxima de Deus. O que aproxima o homem de Deus é o sacrifício. O pecado é uma das coisas que afastou o homem de Deus. Agora, você concorda comigo que tem muitas pessoas que muitas vezes lutam contra o pecado, mas estão longe de Deus? Talvez porque precisam se aproximar dele de outras formas. A santidade em si não é a única forma de se aproximar de Deus. Existem outras formas, e é isso que essa paraxá ela fala bastante. O corban, então, o sacrifício, é aquilo que aproximava o homem de Deus. O homem estava longe de Deus por vários motivos, e Deus queria se aproximar do seu povo. Deus queria habitar no meio dele. Afinal de contas, o Mishkan, o tabernáculo, é a habitação de Deus na terra. Deus queria habitar no meio do povo e não ser um Deus distante. Em nenhum momento da palavra, tanto no Antigo como no Novo Testamento, você vai ver Deus querendo ser um Deus distante, um Deus que julga a humanidade de longe. Pelo contrário, Deus, ele é um Deus que está sempre próximo de nós. É um Deus que quer se aproximar de você. E, para isso, ele deu em Levíticos, naquele período, sacrifícios que o povo precisava entregar ao sacerdote no tabernáculo e depois, posteriormente, no templo, para viver essa aproximação. O primeiro tipo de sacrifício que nós veremos no livro de Levítico é o sacrifício de holocausto, é o sacrifício olá. Em hebraico, a palavra olá significa holocausto. E holocausto significa aquilo que sobe a Deus. Por quê? O holocausto, na sua maioria das vezes, ele era queimado, ou ele era entregue ao Senhor e aquilo subia até Deus, a palavra nos ensina. Então, olá é um tipo de sacrifício chamado holocausto. Como eu falei, muitas pessoas pensam que todo holocausto era para remissão de pecado, mas nós veremos agora que não é. E quais são os tipos de holocausto que estão descritos na palavra? São três tipos, principalmente: o Hatá, o Asham e o Shimlamim. Esses três tipos de holocausto, ele tem muitas coisas para nos ensinar. O Hatá é o holocausto pelo pecado, ou seja, é o holocausto aonde houve a intenção de pecar. Você vai ver na palavra essa diferença, porque muita gente acredita num sofisma que foi criado ao longo das gerações de que não existe pecadinho nem pecadão. Só que nós vemos aqui no Corban, no sacrifício de Levítico, que existe sim. Existem coisas que o homem comete que exige um sacrifício maior, que existe uma força maior na sua entrega, ao passo que outros pecados, que outras coisas, elas são curadas mais facilmente. Você quer um exemplo? Eu tenho certeza que você que me ouve, existem pecados e existem coisas que quando você descobriu que aquilo não agradava a Deus, você venceu da noite pro dia, não é? Você simplesmente parou de praticar. Agora, existem outros pecados, outras coisas que você tem consciência que não agrada a Deus, mas que você muitas vezes não consegue se desvencilhar. É como o apóstolo Paulo mencionou no livro dele, não é? Que ele disse que o pecado, aquilo que ele quer fazer, muitas vezes ele não faz, mas aquilo que ele não quer fazer, ele faz, porque existe uma guerra interior. E o holocausto Hatá, o holocausto, o sacrifício pelo pecado, que é o primeiro sacrifício que está escrito em Levítico, é um sacrifício do pecado aonde houve a intenção de pecar. Porque nós precisamos entender uma coisa: pecar é errar o alvo. Pecar é você cometer aquilo que não agrada ao Senhor. É você cometer aquilo que te afasta de Deus. Só que existem duas situações na vida do homem: aquela em que ele erra pela ignorância e aquela que ele erra por consciência.
Nós temos um exemplo muito claro na palavra de Deus, que é o rei Manassés. O rei Manassés, que foi o rei filho de Ezequias, ele pecou assim absurdamente. A palavra fala que ele sacrificava os próprios ídolos, os filhos, que ele construiu ídolos dentro do templo e tantas outras coisas que ele fez. E ainda a Bíblia fala que ele fez provocando a ira do Senhor. Ou seja, será que o rei Manassés não tinha consciência de tudo que ele estava fazendo e de tudo que ele estava semeando na vida dele? É óbvio que possuía, porque a própria Bíblia diz isso. Então é óbvio que quando há a intenção de pecar, é um sinal de que a lei ainda não adentrou no meu coração. É tão interessante que existe um versículo que haveria um período onde a lei foi talhada em pedras, mas agora ela seria talhada no nosso coração. Ele veio para isso, né? Ele veio para isso. Os profetas também diziam isso. Agora, olha que interessante. Se eu tenho esse ensino talhado no meu coração, eu não vou viver no pecado. Agora, se eu desprezo esse ensino, automaticamente eu vou viver no pecado. Então, o sacrifício pelo pecado é o sacrifício onde existe a intenção de pecar. Agora, existe um outro sacrifício também de holocausto contido na Torá, no livro de Levítico, que é o sacrifício Hashem. O sacrifício Hashem é o sacrifício pelo delito ou pela culpa. É o que está escrito na tua Bíblia, né? Oferta pelo delito ou pela culpa. Sacrifício, né? Por quê? Porque esse é o pecado onde não houve a intenção de pecar, mas houve a culpa, não é? Se você, por exemplo, mata alguém, mesmo que você não tenha tido a intenção de matar, você foi culpado pelaquela morte. E esse sacrifício, a palavra nos ensina que o couro do animal, ele deveria ficar para o sacerdote e a carne era comida pelo sacerdote e pelo ofertante. Você percebe a diferença entre o primeiro sacrifício de holocausto e este segundo? O ratá, ele deveria ser completado e entregue ao Senhor. Agora, o Hashem, o sacrifício pelo delito ou pela culpa, ele deveria ser entregue a Deus, mas parte dele poderia ser comido pelo sacerdote também. Poderia servir como essa conexão entre o sacerdote e aquele que entregava. Porque a palavra fala que a carne ela era comida junto, como se fosse uma espécie de jantar, né? Junto o sacerdote e o ofertante, mostrando o quê? Que existia comunhão. E o que, que eu aprendo com isso? Que o sacerdote ele é aquele que está perto daquele que cometeu um erro. Nós vemos muitas vezes na realidade da igreja dos dias de hoje sacerdotes que se afastam daqueles que cometem falhas. Só que a verdade da Torá é uma só. A verdade da palavra de Deus é uma só. O sacerdote, ele é aquele que liga, que faz as pessoas funcionarem, que aproxima o povo de Deus, é a função dele. Agora, não faz sentido esse sacerdote ser distante. E essa oferta, ela é muito linda, porque ela nos ensina exatamente isso. Ensina essa proximidade do sacerdote com o ofertante, ok? E existe uma terceira oferta de holocausto, que a palavra chama de shlamim, que é uma oferta pacífica. Oferta pacífica. Essa oferta, ela era para agradecer por um milagre. Ela era um favor alcançado que as pessoas recebiam, ou talvez pela entrega de um voto, né? E essa oferta, pela lei, deveria o peito e a coxa direita ficar para os sacerdotes, né? É muito interessante isso, é muito interessante. Ou seja, quando o povo de Deus recebia um grande milagre, um favor de Deus, a graça de Deus sobre eles, ou eles haviam feito um voto ao Senhor, era essa oferta que eles entregavam, a oferta pacífica. E sabe o que é interessante? Essa oferta está lá em Atos 21, no versículo 26. Olha só que interessante.
muito interessante porque nessa passagem de Atos, né, nós temos a história do apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo, ele era um judeu, fariseu, um homem doutor da lei, um homem irrepreensível na lei e um homem que se orgulhava disso. E a palavra fala que ele pregava o evangelho para os gentios. E o apóstolo Paulo, ele havia feito um voto de nazireado. E quando ele chega em Jerusalém, um pouco antes da sua ida para Roma, os discípulos o procuram e falam assim: olha, Paulo, nós sabemos quem é você, nós sabemos do quanto você tem se doado à lei, aos ensinos, aos profetas, aquilo que são a nossa cultura e a nossa identidade, e o quanto você ama Jesus Cristo. Agora, muitos entre nós, muitos dos anciãos estão falando que você está pregando contra nós, ou seja, que você está dizendo para os gentios que eles não precisam respeitar a Torá de Deus, que eles não precisam respeitar a lei de Deus. E Paulo não fazia isso. E aí o que Paulo faz? Paulo fala: o que eu posso fazer? E esses discípulos falam: olha, vai lá. E nós temos aqui alguns jovens que precisam e que querem entregar e entregar o seu voto de nazireado. E nós queremos que você vá junto com eles, que você entregue uma oferta junto com eles, para que todos vejam o quanto você está envolvido com a lei, com a Torá, com aquilo que é as práticas de Deus para o homem. E aí, nós temos no versículo 6, 26 de Atos, no capítulo 21, escrito assim: no dia seguinte, Paulo levou os homens, participou do ritual de purificação com eles, entrou no templo para declarar o prazo do cumprimento dos dias da purificação e da oferta que seria feita em favor de cada um deles. Ou seja, Paulo vai e Paulo entrega uma oferta por ele e por esses jovens, por aqueles quatro jovens que estavam com ele. E que oferta era essa? Era a oferta pacífica escrita lá no livro de Levíticos, não é? Olha que interessante, porque Paulo havia feito um voto e essa oferta era a oferta da entrega de um voto. Além do olá, que é o sacrifício de holocausto, né? Existia também as ofertas de manjares, que é as ofertas em hebraico minhá. A minhá significa oblação. E o que significa essa oferta? Essa oferta, ela é usada em conjunto com todas as outras ofertas que nós falamos até agora. Ela é uma forma de adoração do homem a Deus. Essa oferta, ela era também usada para consagração de sacerdotes. Ela também usada para a entrega de voto de nazireado, como nós acabamos de falar, e ela também era usada para outras coisas que remetiam a essa adoração. Ela era composta de farinha de trigo e azeite, mais sal e incenso, e às vezes também ocorria oferta por libação de vinho. Agora, esses dois tipos de oferta, as ofertas de manjares, o minhá e o olá, que é a oferta de holocausto, são sacrifícios que precisam ligar o homem a Deus. Agora, olha que interessante. A palavra também nos ensina que esse sacrifício, ele só era aceito se a pessoa se arrependesse completamente da sua falha, do seu pecado. Então, tem muita gente que eu vejo às vezes dizer por aí que a lei, ela é obrigação. Porque o homem muitas vezes pecava, não se arrependia, mas entregava lá um cordeiro, entregava lá o trigo, a oferta de manjares e já era. Era como se ela pagasse pelo perdão, misericórdia. Assim como nos dias de hoje a nossa oferta não compra o nosso perdão, nos dias de Noé, nos dias de Moisés, no Antigo Testamento também não era assim. A oferta do povo, o sacrifício do povo, nenhum corbã comprava a expiação do pecado dele. É tão interessante porque a palavra diz exatamente isso, que o povo precisava se arrepender completamente da falha cometida
E aí, deveria sim entregar esses sacrifícios, esses quatro tipos de sacrifícios de holocausto e de manjares. E ainda diz mais, a Bíblia ainda diz que se fosse o pecado algo contra alguém, ou seja, um pecado contra o próximo, além de ter um arrependimento sincero no interior, deveria haver um pedido de desculpas para esse próximo, mas também a restituição. Ou seja, esse sacrifício trazia também a restituição. Só podia trazer a oferta diante do sacerdote, a oferta diante do tabernáculo, se houvesse um perdão que antecedesse essa entrega. Olha que interessante. E lá em Êxodo 25, no versículo 8, ainda está escrito assim, ó: e me farão um santuário para que eu possa habitar dentro deles. E sabe o que é interessante? Às vezes a gente lê isso e não percebe o que nós estamos lendo. A palavra diz que eu possa habitar dentro deles, o original. Agora, se era um santuário só, como que pode habitar dentro deles? É porque o que Deus está querendo dizer aqui é que ele gostaria que o homem fosse santificado para que Deus pudesse habitar no homem, no seu povo. Deus, ele quer habitar em você por meio dessa expiação do pecado e por meio desse perdão, por meio desse arrependimento. Não adiantava uma entrega, era necessário que houvesse, anterior a essa entrega, um arrependimento de coração. E Deus precisa que você se arrependa de coração para que você viva esse caminho de libertação. Agora, sabe o que é mais interessante? Existe uma revelação contida dentro da palavra justo, reto. Porque a palavra diz que quando o homem entregava esses holocaustos, esses sacrifícios, ele iria se tornar justo, em retidão, reto. E a palavra justo em hebraico, ela é a palavra tzadik. E se nós separarmos as três consoantes que existem na palavra tzadik, nós teremos, numa relação simbólica, nós teremos a palavra macaco e a palavra lado. O que, que significa isso? Que justo é aquele que coloca de lado, ou seja, é aquele que aprisiona a sua natureza animal. O macaco representa isso, o animal, né? A natureza humana. Então quem é o justo? É aquele que consegue se arrepender e produzir o fruto do arrependimento, que é exatamente colocar de lado essa natureza animal. A natureza animal que o apóstolo Paulo chama de carne, né? Essa carne que pende sempre para o mal. Nós vamos pela consciência e pela experiência e pela intimidade com Deus colocar essa natureza animal de lado e nós seremos chamados de tzadik, justos diante de Deus. É muito louco, né? Esse acróstico eu vou colocar no post lá do site. Você entra lá e você vai ver esse acróstico. Olha que é muito, muito interessante mesmo. Agora, nós precisamos entender também o segredo, assim, espiritual contido em tudo isso que nós falamos até agora. Se você for ler Isaías 53, no versículo 4 e 5, nós sabemos que, segundo o profeta Isaías, a oferta de Jesus, ela se assemelha muito àquilo que nós falamos até agora. Há uma oferta de remissão perfeita. Por quê? A oferta de Jesus, ela é a oferta que representa o Hatá e o Hashem. Ou seja, ela é a oferta que completa perfeitamente o pecado pela culpa e o pecado com dolo, né? O pecado com consciência. Ela reme esses dois pecados. Olha que louco. Em João 1,29
está escrito assim: ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Sabe o que é mais interessante? Porque ele é o Cordeiro. A obra de Jesus na cruz, ela é a porta de entrada para o perdão dos nossos pecados. E ela é também aquilo que apaga a dívida que existia contra nós. Em Colossenses fala que ele rasga a cédula de dívida. Porém, o acesso à obra de Jesus é algo individual e pessoal. Ou seja, mesmo ele tendo morrido por toda a humanidade, eu só tenho acesso a essa obra de remissão perfeita se eu a buscar. Sabe por que eu estou falando isso? Porque se nós lermos em João 1,29 e em Isaías 53, você vai perceber que a obra de Jesus, ela é comparada ao Cordeiro. E a oferta do Cordeiro é a oferta de holocausto. E a oferta do holocausto é a oferta pessoal. Não é a oferta do bode da expiação que perdoava o pecado da nação. É claro que tem também ali um outro sentido profético. Mas a oferta que Jesus entregou na cruz é a oferta do Cordeiro. A oferta pessoal. E isso é muito louco. Isso é muito louco porque para os filhos de Deus, para os filhos de Israel, esse era o único vínculo pelo qual pode existir remissão de pecado. Era a única forma que eles podiam mudar a sua natureza carnal, a sua natureza suja. E era também a única forma em que eles podiam alcançar conhecimento da glória de Deus, vivendo a aliança verdadeira que Deus havia proposto para o seu povo. E é muito importante também para nós que não somos judeus, para os gentios da igreja. Porque, além de todos os motivos que eu já falei, ela representa também a única forma de entrada. E ela representa a única filiação com os filhos de Abraão. Se você quer ter acesso às promessas de Abraão, às alianças e às heranças dadas por Deus para Israel, você precisa passar por essa oferta do Hatá e por essa oferta do Hasham. Você precisa passar pelo holocausto que tira o pecado e você precisa passar pelo holocausto que tira a culpa, que tira aquela sujeira aonde você nem sabia que estava errando. E sabe o que é mais louco ainda? É que se fosse só uma oferta de Hatá, uma oferta de holocausto pelo pecado, seria entregue ponto final. Mas porque ela é uma oferta Hasham, porque ela é uma oferta pelo delito ou pela culpa, existe uma aliança e existe uma comunhão entre o sacerdote e o ofertante. Sabe o que quer dizer isso? A oferta e a obra de Jesus Cristo, ela não só te livra e te limpa do pecado, mas ela gera em você uma aliança. Antigamente o sacerdote se assentava e comia junto com o ofertante, mas agora o próprio sumo sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque, se assenta com você e possui uma comunhão eterna, ligada pela intimidade, pela limpeza, pela pureza. E nós somos enxertados nessa oliveira, nós que não somos Israel, somos enxertados por esta oferta e temos acesso a mesma comunhão, a mesma aliança e ao mesmo Deus. É muito louco pensar dessa forma, te dá um entendimento muito superior sobre os holocaustos contidos no livro de Levíticos. Então é isso aí, galera. Eu espero que você entenda isso. Eu espero que você compreenda que o Senhor Jesus Cristo, ele morreu naquela cruz para te aproximar, para te aproximar como sacrifício, se entregou pelo seu pecado, se entregou pela sua culpa, mesmo antes de você nascer, e que quando você aceita se aproximar de Deus, mediante a essa expiação perfeita, nós não só temos o nosso interior limpo, nós não só colocamos a nossa natureza de lado, negamos a nossa natureza natural, animal,
e nos tornamos justos, retos diante dele, mas nós também encontramos um caminho de intimidade. Encontramos também um caminho de comunhão com aquele que nos abençoa. E eu quero profetizar sobre a tua vida que essa semana você possa ter um Deus e você possa andar em santidade com o Senhor, entendendo esses sacrifícios e vivendo essa palavra sobre a tua vida, em nome de Jesus. Que Deus te abençoe demais, eu te amo, muito obrigado por nos ouvir, compartilha, curte lá nossas páginas, segue a gente e não se esqueça, nós estamos em uma campanha muito louca, aonde nós vamos oferecer para vocês um livro Parábolas Geek, do nosso querido pastor Eduardo Medeiros, um livro muito especial. Então vai lá no Instagram, compartilha lá a foto oficial da promoção e fique por dentro dela, em nome de Jesus. Que Deus te abençoe, uma semana poderosa em nome de Jesus, é nóis. Um grande abraço, tchau, tchau e shalom.